Tô esperando. Aí tu ao vivo, né? Não tem problema se acontecer um probleminha lá, tem tudo para dar errado. Era ainda, tô esperando. Mais um pouco. Ainda não. Pronto, estamos ao vivo. Então, gente, bem-vindos a todos. É um prazer imenso estar aqui para mediar esta Masterclass com o Sérgio Rezende. Lembrando a todos que essa é a primeira atividade formativa, né? A primeira ação formativa do 43º Festival Guarnecê de Cinema. Então, eu agradeço bastante ao festival pela indicação do Sérgio, que é um cineasta sensacional. Agradeço também por terem me convidado. Lembrando que também o Festival Guarnecê é um dos maiores, sendo o mais antigo evento de cinema nacional do Maranhão. É também um dos mais antigos do Brasil, ele tem início em 77. O título da nossa Masterclass com o Sérgio é a trajetória do cinema brasileiro, da Embrafilme aos cinemas fechados. Então a gente vai falar um pouco sobre a trajetória do Sérgio, que é muito grande, muito assim, espetacular. Certo? Eu vou apresentá-lo um pouco, vou apresentar um pouco os filmes que ele fez e depois a gente passa a palavra para Sérgio Rezende. O Sérgio Rezende é carioca, é um cineasta que tem uma filmografia plural pelo fato de ter feito documentário, de fazer filmes sobre diversos personagens, de fazer ficção também, uma ficção espontânea. Ele já dirigiu atores como Lauro Corona, Vera Fischer, Paulo Betti, José Wilker, Marieta Severo, Malu Mader, André Beltrão, Selton Mello, Juca de Oliveira, José de Abreu, Otton Bastos, Patrícia Pilar, Cláudia Abreu, Matheus Solano, Chico Dias, Paula Oliveira, dentre outros. Né? Então, assim, realmente é um cineasta sensacional. Eu vou falar aqui rapidamente alguns filmes do Sérgio, né? Os longas que Sérgio Rezende já dirigiu. Ele começou a carreira fazendo curta-metragem na década de 70. Inclusive, um desses curtas-metragens foi sobre Leila Diniz. Ele fez junto com a Marisa Leão, desculpa, que é sua esposa, né? Ele tem também, é bom lembrar, uma filha que é cineasta, que é a Júlia Rezende. Recentemente foi indicada para o Prêmio do Cinema Brasileiro com o filme Pernas pro A3. Então, começando em 80, o Sérgio faz quatro longas metragens, né? Dentre eles, Até a Última Gota, que é um documentário sobre a morte de um desempregado que vendia sangue para comprar comida para a família. O Sonho Não Acabou, que é uma ficção. O Homem da Capa Preta, sobre o Tenório Cavalcante. O Doida Demais com a Vera Fischer, que é uma ficção também. E o Lamarca, sobre o Carlos Lamarca, em 94 já. A Guerra de Canudos, em 97. O Mauá, que é um filme sobre o Visconde Mauá, né, o imperador e o rei. Em 2000, faz Quase Nada.
Em 2004, Onde Anda Você? Em 2006, ele dirige Zuzu Angel, sobre a vida da estilista, mãe do militante Stuart Angel Jones. Em 2009, ele faz Salve Geral, também um filme sensacional. Salve Geral, O Dia Que São Paulo Parou, que é sobre uma rebelião em diversos presídios, organizada pelo primeiro comando da capital, né, pelo PCC. Em 2016, ele faz o filme Em Nome da Lei, baseados em fatos reais, também super impressionante esse filme. E em 2018, ele faz O Paciente, né, o caso Tancredo Neves, que é sobre os últimos dias do Tancredo Neves, a sucessão de erros médicos que o levam à morte. Com esse filme, ele ganhou o Festival de Cinema Brasileiro, um prêmio, né, do Festival de Cinema Brasileiro em Miami, certo? Então, Sérgio, embora que virtualmente, bem-vindo ao Maranhão, que é a terra onde baba a sua bunda. Seja bem-vindo. Pronto. Maravilha. Pô, obrigado, Rose. Obrigado a todo mundo. Um prazer estar aqui. E estava falando do festival, né? Do Guarnicê, e temos mais ou menos assim a mesma época, a mesma idade. Quer dizer, eu também comecei a fazer cinema ali por 75, na verdade, né? Curta-metragem profissional foi em 75. Sim. Mas então, falar um pouquinho assim desse começo com o cinema. Eu, quando era jovem, adolescente, eu gostava mais de música do que cinema. Meu sonho, na verdade, era fazer música, tocar numa banda de rock e tal, coisa que eu tentei fazer, mas que não deu muito certo, e eu percebi que não tinha talento suficiente para isso, e daí fui entrando para o cinema. Acho que naquela época era um caminho muito natural de quem gostava de cinema frequentar cineclubes, né? Não havia o acesso ao cinema, aos filmes, como existe hoje, que você vai na internet e capta tudo. Então, se você queria ver filmes que não estavam em cartaz naquele momento, você tinha que ir para cineclube. E eu comecei por ali, e vendo filmes e discutindo sobre cinema. Depois, meu pai tinha uma câmera, naquela época também era o mundo analógico, uma câmera de 16 mm. Ele fazia aqueles filmes caseiros, e até que um belo dia eu resolvi me aventurar a tentar fazer um curta, filmar, sei lá, fazer alguma coisa com aquela câmera. E fiz. E a partir daí, né, eu vejo que também uma coisa, se tiver jovens nos ouvindo que quiserem fazer cinema, eu vejo que cinema é uma coisa de patota, como a gente fala aqui no Rio, né? Cinema é uma coisa de turma. É muito difícil você sozinho fazer cinema. É um cara que gosta de música, ele pega um violão e ele compõe. Cinema você precisa de uma turma, né? E de gente que vai lá e vai contigo, né? E foi mais ou menos nessa época também que eu comecei a namorar a Marisa, com quem depois me casei, e tive a Júlia, que você estava falando, mais a Maria e o Tiago, e aí a gente começou a fazer cinema junto. Então, eu acho que a coisa, antes de tudo, né, antes de meios de produção, antes de tudo, tem que ter esse impulso de você querer fazer, né? Seja lá como for. E a gente começou, curta, quem produzia? Ninguém, a gente mesmo. Vendia um negócio aqui, vendia um negócio ali, vendia um violão, vendia um. E começava a fazer com um grupo de pessoas. Então eu fiz, a gente fizemos um primeiro curta, eu estava fazendo, nós íamos fazer um filme sobre o Dia dos Mortos, esse comércio da morte, uma coisa bem juvenil assim, mas lá no cemitério de São João Batista, aqui no Rio, passamos diante do túmulo da Leila Diniz. Isso foi em 75. Leila tinha morrido há 3 anos. E a Marisa, com já esse tino de produtora, falou: "Pô, esse é o filme. Fazer um curta sobre a Leila." E a gente caiu nessa. E procuramos amigos, e também, nesse momento, tudo produção absolutamente independente, mas havia outro tempo de generosidade das pessoas, que cediam coisa, todo mundo, os produtores, diretores, cederam o material do filme. Milton Nascimento, que era o nosso ídolo, a gente procurou ele era grande amigo da Leila, e compôs 3 temas para o filme. Paulo José nos cedeu o material, fez a locução, tudo de graça, todo mundo de graça. Daí o filme ficou pronto. Leila para sempre Diniz, que era uma frase do Carlos Drummond de Andrade, que tinha feito uma crônica quando a Leila morreu, e ele: "Leila para sempre Diniz." E aí era o nome do filme, e Marisa foi à TV Globo e propôs aí que comprassem o filme para passar lá. Eles inicialmente acharam muito legal, mas como material bruto.
Não, a gente compra como material bruto, depois a gente remonta aqui. Fantástico, né? E aí ele falou, não, ou passa o filme inteiro na íntegra como ele é, ou então não tem jogo. E eles finalmente cederam e passou, acho que foi a primeira vez que um curta-metragem brasileiro, talvez até a única que eu me lembro, que passou o filme inteiro no Fantástico. Daí começou uma coisa mais, digamos, uma graninha, daí começou a dá para viver de cinema, dá para fazer cinema e viver dele. Né? E aí a gente começou realmente, eu comecei a pensar em cinema profissionalmente. Nessa época, logo depois disso, surgiu uma lei no Brasil, que era a lei do curta-metragem. Todo filme estrangeiro exibido no cinema tinha que ser acompanhado por um curta brasileiro. Então, e você ganhava uma percentagem da renda. Isso vigorou durante alguns anos e foi um estímulo enorme para todos nós. Você tinha um suporte. Você bancava ou não o filme com o seu dinheiro, arranjava dinheiro em outras fontes, mas depois ele tinha um canal de exibição. Enquanto isso funcionou, foi uma coisa muito, muito forte, muito, uma ajuda enorme para o cinema. Aí fiz alguns curtas, foram bem sucedidos. A gente vai um pouco na vida, o cinema é um pouco como na vida. Aquilo que é a tentativa de uma coisa que dá certo, te estimula a tentar de novo. Uhum. Vai subindo o sarrafo, igual no atletismo, assim, no salto em altura. Você vai subindo o sarrafo. Deu aqui, sobe mais 2 centímetros, solta de novo. Daí, depois de alguns curtas, esse período já, estamos falando do final dos anos 70, já existia Embrafilme, né? E aí eu me lancei nessa aventura de fazer um longa-metragem. Foi Até a Última Gota, que era sobre o comércio de sangue humano na América Latina. Para lembrar que antes da AIDS, o pânico da AIDS e tudo, as pessoas vendiam sangue para viver. Gente, e eram os mais despossuídos da sociedade que, em geral, faziam isso. E é um quadro terrível. Alcoólatras, mendigos, gente doente. E a gente até mesmo, por exemplo, no carnaval, o cara queria desfilar no carnaval, não tinha dinheiro para tirar a fantasia. A costureira ia no banco de sangue, vendia meio litro de sangue. Era aquela grana. Então, isso foi um filme feito, uma produção também absolutamente de uma turma. Era o Jorge Abrantes, que era um amigo nosso, que produziu, que botou a graninha e, ao mesmo tempo, fazia o som. O Zé Jofle, grande diretor brasileiro, tudo, era fotógrafo também, fotografou. Nós tínhamos uma câmera, 16mm. A Marisa montou o filme. Então, foi aquela ação entre amigos e o filme ficou pronto em 80. E foi, graças a Deus, muito bem sucedido. Aí entra pela primeira vez a Embrafilme na minha vida, porque foi a Embrafilme que distribuiu o filme. Não era realmente um filme comercial, mas a gente ganhou um prêmio importante, o prêmio especial do Júnior do Festival de Gramado, ganhamos um prêmio no Festival de Havana, ganhamos um prêmio na Alemanha, no Festival de Mannheim. E tem uma coisa que os americanos dizem, né? Quer dizer, você é tão bom quanto seu último filme, né? You are as good as your last picture. Quer dizer, se você faz um filme que é bem sucedido, aquilo te reforça para você fazer o próximo, né? E foi o que eu, então, Até a Última Gota abriu as portas para a gente na Embrafilme. Sim, legal. Pode continuar, depois tem uma pergunta. Tá. Não, nessa época, a Embrafilme tinha sido fundada, o primeiro ou segundo diretor foi o Roberto Farias, um grande diretor de cinema brasileiro, fez O Assalto ao Trem Pagador. Uhum. Né? Mas depois ele dirigiu o Pra Frente Brasil, que foi um escândalo, é um grande filme, mas foi escandaloso. Ele já tinha saído, entrou o Celso Amorim, depois foi ministro do governo, tantos anos e tudo. Mas o filme dele foi um escândalo, porque como é que o Estado está financiando um filme através da Embrafilme, um filme que é contra, denuncia os crimes da ditadura? Né? Sim. E com isso, o Celso Amorim, que era o diretor da Embrafilme, diretor-geral da Embrafilme, que tinha produzido e financiado o filme, teve que sair. Mas antes de sair, ele aprovou O Sonho Não Acabou. Né, que era o meu primeiro filme de longa-metragem, de ficção. De ficção. Uhum. Primeiro filme de muita gente. Foi o primeiro filme que a Marisa Leão produziu, foi o primeiro filme que o Miguel Falabella fez como ator, o Chico Dias, o Daniel Dantas. Foi uma geração que veio ali
para fazer o filme com financiamento da Embrafilme. A Embrafilme que tinha sido, basicamente, assim, um projeto do Cinema Novo, né? Do Nelson Pereira dos Santos, Glauber Rocha, Cacá Diegues, a turma toda do Cinema Novo. Do Cinema Novo, né? Que tinha essa missão de revelar o Brasil. Né? Você se preocupa bastante com personagens. Né? Eu já vi em outra entrevista que você fala que você gosta muito de personagens, né? Então, você fez filmes sobre o Lamarca, sobre o Mauá, sobre o Homem da Capa Preta, né? O Tenório Cavalcante, né? Aí me veio essa questão na cabeça, assim, eu li em algum livro que eu me identifico totalmente, né? Com essa ideia de que nada é real até eu escrever sobre o assunto. Aí é meio que um gancho, assim, para você falar, né? Se você concorda com essa ideia, nada é real, nada existe até que você faça um filme sobre o assunto, né? Ao mesmo tempo que isso também é importante até para essa redescoberta do Brasil, né? O Brasil é um país enorme, uma história complexa, mas a gente desconhece muito essa história do Brasil, né? Então, aí já meio que me dando para outra provocação, é sobre essa importância do teu cinema, né? A partir dessa tua experiência, né? Para você falar um pouco dessa capacidade do cinema de criar uma identidade coletiva para o Brasil, né? Assim, de criar uma... Sabe essa ideia do Lamarca que você transforma, né? Você transforma no... Você faz dele assim, você revela, né, esse herói do Lamarca, né? O homem da capa preta também. É isso mesmo. Ah, ótima questão, Rose. Eu acho que é isso mesmo. Essa coisa que você falou do real e tudo, o André Breton, o surrealista, ele dizia que o que há de mais extraordinário na realidade é que a realidade não existe. Tudo é extraordinário. Né? Então, eu acho que tem um pouco essa coisa mesmo, né? E tem outra coisa do André Bazin, que foi um grande teórico francês, que dizia: o cinema não é para mostrar a realidade, é para revelar a realidade. Sim. Então, eu acho que essa questão assim mesmo de você revelar, né, eu acho que é uma das coisas que o cinema faz bem, né, e faz com força. E eu acho que a gente tem um pouco esse negócio assim, né? A minha carreira, como você falou, eu fiz muitos filmes inspirados em personagens e fatos reais. Eu fiz filmes absolutamente de ficção. Por exemplo, O Sonho Não Acabou, para ficar nessa primeira fase dos filmes, né? Era um filme inteiramente de ficção. Já O Homem da Capa Preta é um filme de inspirado no personagem real. As pessoas acham, muitas vezes, que quando veem um filme, que aquilo que elas estão vendo é aquilo. Mas não é aquilo. Tudo é uma recriação. O Zé Wilker não é o Tenório. A Marieta Severo não é a Dona Zina. E as coisas da vida dos personagens públicos, as coisas íntimas, não há... Você não tem registro daquilo. Já quando, muitos anos depois, eu fui fazer o Mauá, né? Então, o personagem, o Barão de Mauá, que faliu e tal, tem milhares de coisas, textos sobre ele, sobre aquilo. Mas o que foi que ele disse para a mulher dele na noite que ele chegou em casa e estava falido? O velório do... Sim, ah, tá, certo. Não há informação histórica sobre isso, as vítimas são tudo recriações. Você tem que estudar, você não, não é? Você tem que, na verdade, eu brinco sempre com isso, você tem que inventar muita mentira para falar a verdade, né? Quando o Lamarca, também outro filme que eu fiz anos depois, ele fugiu do Rio de Janeiro, foi seguido pelo Exército, e se embrenhou pelo sertão baiano, e ficou 30 dias, junto com o Zequinha, um companheiro deles, zanzando pelo sertão baiano, só eles dois. No final desses 30 dias, ele foi encontrado e foi fuzilado e morreu. Muito legal. Não há registro do que aconteceu naqueles 30 dias, mas o fato é que ele estava lá pelo sertão. Então, você tem que inventar uma mentira para falar uma verdade. Né? E eu acho que aí, o terceiro ponto que você colocou da história dos nossos países, a gente não pode se... Muitas vezes a gente não se dá conta de que a história dos países é o tema, é o maior tema do cinema. Se você pegar Eisenstein, o cara que inventou... Isso, já é uma vocação, não é, Sérgio? Já é uma vocação do próprio cinema, o Eisenstein... É uma vocação do... Outubro, não é? É, Alexandre Nevsky, né? Os americanos, sim, fizeram da história deles gênero cinematográfico. Né? Se você pega assim, filme de faroeste, Bang Bang, o que é o faroeste? É um gênero do cinema americano. É a história da expansão para o oeste da sociedade americana.
Né? Eles fizeram sobre a filme de guerra, né? É um gênero, senão, filme de guerra, mas eles fizeram milhares de filmes de guerra, mas de qual guerra? Da guerra deles, não da nossa, não da guerra do Paraguai, das guerras em que eles, da Segunda, Primeira Guerra Mundial, da Segunda Guerra Mundial, da Guerra do Vietnã, recentemente no Oriente Médio, eles estão o tempo todo contando a sua história. E até mesmo nos filmes de gangster, né? O Chefão, né? Que também é um outro gênero do cinema americano, eles estão sempre contando a sua história. E essa coisa é muito importante, porque eu percebo que, de alguma maneira, o que o público brasileiro mais gosta é de ouvir a sua história. História, aqueles filmes, só nós é que podemos fazer. Ninguém poderá nos substituir. Isso. Não vai ter como vir aqui fazer Carandiru. Né? Então, desde a Veracruz, lá nos anos 50, que começou fazendo melodramas, Alberto Cavalcante, e aquilo não andou legal. Quando o Lima Barreto veio e fez o Cangaceiro, contando a nossa história, e depois veio o Sim, a Moça, aí foi uma explosão da Veracruz e do cinema brasileiro. Então, quanto mais pontos de contato os nossos filmes têm com a nossa vida real, sim, mais fortes, mais potentes e mais sucesso eles alcançam. Isso não é uma coisa histórica que eu estou falando. Recentemente, você pega aí todo dia os filmes, é o Cazuza, é Elis Regina, é o Luiz Gonzaga. Os nossos grandes temas são os nossos grandes personagens. Personagens, sim, exato. Né? E, Sérgio, apesar de ter uma linha muito tênue entre documentário e ficção, não é? O Bazin, e eu concordo totalmente, diz que documentário também é uma ficção, não é? Você trabalha com as virtualidades, quando você vai montar um documentário, o diretor monta o seu filme. Então, ele não é o cinema do real, né? Ele não deixa de ser também uma ficção, né? Mas você já declarou em algumas entrevistas que você prefere a ficção. Inclusive, no início do filme O Homem da Capa Preta, você coloca uma frase, né? Quando a realidade se transforma em lenda, imprimimos a lenda. Que é uma frase do filme O Homem que Matou Facínora, de John Ford, né? Que você sempre se... nesse filme, né? Você continua preferindo a ficção, assim. Fala um pouco sobre... Não, eu prefiro... Eu me lembro que, quando eu fiz o Até a Última Gota, né? Que era um documentário. Eu mostrei o filme para muitas pessoas, né? E algumas dessas pessoas que eram documentaristas me disseram uma coisa que, às vezes, não, eu acho que é um ótimo Eduardo Coutinho, que trabalhava no Globo Repórter, na TV Globo. Ele viu um filme e falou: pô, cara, achei maravilhoso, mas você não é um documentarista. E, de uma certa maneira, eu vi, ele tinha razão, porque eu me dava liberdades assim, ficcionais no filme, de fazer, de colocar filme, que não eram aquelas coisas rigorosas da realidade, não eram fatos, eram criações cinematográficas. Né? Depois, muitos anos depois, já eu fiz um outro documentário, que não é um documentário, que é um ensaio, chamado O Cinema é Meu Jardim, né? Que é um filme que não é inédito, assim, mas é muito bacana esse filme. Mas é uma coisa dessa coisa do cinema e da realidade, é flores, é cinema, é jardim, né? Eu vejo que, então, eu tenho preferido fazer ficção porque põe essa liberdade mais absoluta, né, de criar as coisas do jeito que deu, muito no instinto, no impulso, naquilo que você sente no momento, tentar tendo de alguma forma. O documentário te obriga, mesmo que sendo, eu concordo com você, uma coisa que também tem a criação, você tem que ter um certo rigor com os fatos, né? Que sim, a ficção te libera um pouco disso. Deixa, né, mais livre, exato. Exatamente. O roteiro do Homem da Capa Preta você escreveu junto com o maestro José Lozeiro, né, e o Tairone Feitosa, né? Isso mesmo. Tanto na verdade, todos os filmes que eu assisti, todos os filmes que eu assisti dirigidos por você, filmes de personagens, né, tem falas que condizem muito bem, que se encaixam muito bem com o personagem, que a gente fica se perguntando realmente, será que ele realmente falou isso? Né? Aquela frase que eu adorei, eu vou levar ela para a vida, do Homem da Capa Preta, quando ele diz para um desafeto: antes que você me jante, eu me almoço. Eu te almoço.
Pronto, eu te almoço. Eu acho genial, assim, vou levar para minha vida. É, isso também foi uma criação? É, tu chegou a ler em alguma não, biografia, de conversar com ele? Ou foi uma criação de vocês de roteiro? É, não, o Lozeiro, grande parceiro, Lozeiro, maranhense, né? E a gente, quando a gente foi fazer o filme, o Tenório Cavalcante estava muito velhinho, mas ainda estava vivo, ele morava lá em Caxias, né? E a gente foi conversar com ele, e às vezes ele saía do ar, e às vezes ele se conectava, assim, tem frases dele que também estão no filme, que eram de fato dele, assim, eu ouvi o eco do gemido das multidões sem nada, eu ouvi o eco do gemido teatral, né? Das multidões, aquela coisa teatral dele, né, da capa preta. Então, isso, por exemplo, era dele, mas essa já é essa, antes dessa, essa, né, antes que você me jante ao te almoço, não, isso é, aqui no Rio era um pouco um dito popular. Ah, né, assim, sim. Então, isso a gente botou no filme. Então, o filme tem coisas, essas frases, essas grandes frases do Tenório, com as, como a gente estava falando antes, das coisas que são mesmo de ficção, né? Então, eu comecei a trabalhar com o Lozeiro, na primeira estrutura do filme, depois o Tairone Feitosa entrou, e depois ainda teve também a colaboração do José Schofield. E eu também botei lá a minha mão no roteiro. Na verdade, aquilo que eu estava falando bem lá no comecinho, de que, né, eu gostava mais de música do que de cinema. Então, e eu, um pouco a minha porta de entrada no cinema foi o fato de que eu escrevia. Eu acho que eu faço filmes porque eu escrevo. Desde escola, aquela coisa de redação, eu ali. Eu era péssimo de matemática, mas quando vem a prova de português e redação, opa, hoje eu vou me dar bem. Então, eu sempre gostei de escrever, de criar coisas e tudo, e isso foi meu caminho para o cinema. Eu não estudei cinema de maneira formal, nem havia no Brasil escolas de cinema, universidades, isso é uma coisa posterior, mas eu escrevia histórias, né? E como eu escrevia, quando eu fui fazer meu primeiro filme, O Sonho Não Acabou, filme de ficção, eu nunca tinha entrado num set de filmagem profissional, com aquele equipamento, grua, luzes e toda a equipe de cinema. Eu não tinha sido assistente de direção de ninguém, mas eu me sentia seguro para fazer o filme. Por quê? Porque eu tinha inventado aquela história. Exatamente. Então, ao longo da vida, eu sempre escrevi meus roteiros. Sempre com alguém, com exceção de dois filmes. O La Marca, foi o Alfredo Oroz, um argentino que morava no Brasil, que escreveu sozinho. E depois o Paciente, o Gustavo Lipstein, escreveu também sozinho, embora a gente trabalhasse junto. Mas essa coisa de escrever me ajudou demais na trajetória de cinema. O Quase Nada você escreve, eu vi numa das entrevistas que tu deu, e tu escreve 4 dias, né? Foi uma coisa incrível esse filme, essas coisas assim, milagrosas, né? Eu tinha feito o Canudos, que foi a maior produção brasileira de todos os tempos até aquela época. Fiquei um ano na Bahia, milhares de figurantes todos os dias, cenas de batalha, de guerra e cavalaria, e uma produção gigante, 16 semanas de filmagem. Sim. Depois, em seguida dele, eu fiz o Mauá, que também era uma produção enorme, né, filmada no Brasil, filmada na Inglaterra. É um filme muito grande, que eu adoro fazer filme grande. Eu sempre brinco assim, de que é você reger uma grande orquestra, uma sinfônica. Sim. Tem um oboé? Tem. Tem um oboé? Tem. Né? Mas, ao mesmo tempo, me dava saudade de um banquinho e violão, de fazer um filme mais, né, mais íntimo. E daí foi que eu fiz o Quase Nada, que foi o oposto desses dois filmes. Foi um filme com equipe de 10 pessoas, filmado na casa do meu pai, lá em Minas, cabia a equipe na casa dele, né? E eu escrevi esse roteiro, né, porque minha família já tinha meus 3 filhos e tudo. Numa Semana Santa, eles viajaram, eu não viajei, fiquei no Rio. E de quinta-feira santa até o domingo, eu escrevi o roteiro, né? E depois filmei exatamente o que eu tinha escrito e montei exatamente o que eu tinha filmado. Né? Foi assim, um milagre daqueles, assim, esses processos de roteiro que em geral demoram muito. Sim. Mas aquele saiu assim rapidinho. Foi uma coisa genial. Que... Esses filmes sobre personagens, né, a gente percebe que, claro, mesmo sendo ficcionais, né, mas que tem uma pesquisa, né, Sérgio, assim, que você é um mergulhador, você é um cineasta mergulhador, né? Isso é uma expressão até do Edgar Morin.
Você mergulha, você faz pesquisa, você gosta de, né, gosta de ler, aí você escreve tudo, né? Aí qual é a diferença, né? Os diferentes desafios entre escrever, dirigir um filme baseado num personagem real e fazer um filme espontâneo, assim, como o Doida Demais, por exemplo, que você pega uma. Você se inspira no para-choque, né? De caminhão e tal, e daí você tira a história toda, assim. É. Quais são as diferentes dificuldades? É, exatamente, é isso mesmo. O Doida Demais chamava-se originalmente Eu Sem Juízo, Ela Doida Demais, que era uma frase de para-choque de caminhão. Mas eu vejo, por exemplo, que esse filme foi, assim, me inspirou muito uma viagem de carro que eu fiz. Eu saí do Rio de Janeiro, de automóvel, eu e um amigo, eu fui até Salvador, pela litorânea, pela BR-101. Depois eu caí para dentro do Brasil e fui até Brasília, cortando a Bahia inteira. Né? Daí, lá de Brasília, eu fui ao Mato Grosso, a Barra dos Garças, voltei para o Belo Horizonte e vim para de novo no Rio de Janeiro. Essa viagem me inspirou demais, essa coisa de um Brasil que eu não conhecia. Né? E desses aventureiros que a gente ia vendo na viagem, o Brasil, isso ali na década, no final da década de 80, né? Havia um posto de gasolina que se chamava Posto Mimoso. Era numa curva da estrada que entrava assim para Brasília. Esse posto de gasolina, Posto Mimoso, 10 anos depois, tinha virado uma cidade de 200 mil habitantes, que hoje é batizada, inclusive, com o nome do filho do ACM, Luiz Eduardo Magalhães. Então, era um Brasil que estava pulsando ali, né? A coisa era soja entrando no cerrado, né? Depois do garimpo lá no Mato Grosso. Então, esse Brasilzão assim, me deu, sabe, estímulo de, pô, preciso falar sobre isso. Eu acho que a diferença que você está perguntando assim é que quando você está num personagem, você tem elementos para você partir. Né? Lamarca. Você tem elementos, tem Bíblia. Eu até o Lamarca saiu disso. Eu estava um dia na livraria e vi numa banca da livraria lá, o Lamarca, o capitão da guerrilha. Pô, bacana, comprei aquele livro, li e fiquei louco com a história dele que eu não conhecia. Conhecia as coisas gerais, né? Mas ele tinha um ponto de partida, tinha a vida dele, a trajetória dele. E tantos outros personagens, né, como Guerra de Canudos, o Euclides da Cunha. São trajetórias incríveis, né? Incríveis. São pessoas comuns que têm uma trajetória incomum. São pessoas normais que têm uma vida extraordinária. O Tenório Cavalcante era um nordestino de Alagoas, pobre. O pai dele é assassinado, ele vinga a morte do pai, pega um pau de arara, vem para o Rio de Janeiro. 20 anos depois, ele é um mito. Ele é o homem da capa preta. Ele construiu, ele era deputado, foi candidato ao governo do Rio. O Tenório, o Lamarca, era filho de um sapateiro do Morro do Estácio, capitão do Exército. Era para ter uma história obscura. Também fica órfão do pai muito cedo, né? Perde o pai muito cedo, entra no exército, deserta do exército, depois que ele volta, né, de uma viagem. E se vê no olho, no coração da tempestade e entra na história do Brasil. Então, sim, esses grandes aventureiros, né? O Mauá foi a mesma coisa, era um garoto pobre lá no Rio Grande do Sul, e vem para o Rio de Janeiro, vai trabalhar de caixeiro viajante, no caixeiro de uma loja. 30 anos depois, é o cara mais rico das Américas, da América Latina. Então, esse destino dessa grande aventura humana é uma coisa que me fascina muito. Nos filmes, né, inspirados nessa pessoa, eu tenho aquela base para sair. Em outros filmes, não. Aí você tem que sair do zero. Não é? Tudo, você tem muito mais liberdade, mas, ao mesmo tempo, você tem que criar tudo, os personagens todos, tem que criar a trama. Não é? São dois prazeres diferentes. Agora, devo dizer que eu adoro criar as coisas e também adoro pesquisar. Gosto muito de história, gosto muito de livros de história e livros de viagens e tudo. Então, é bom assim, que dá para esses prazeres diferentes. Sim. E, Sérgio, é o Lamarca que você faz em 94, né? A celebração de um herói de esquerda, a esquerda brasileira, né? Há menos de 10 anos, a gente ainda estava na ditadura militar, não é? Como é que foi essa recepção por parte do Exército? Se tu tiveste alguma perseguição, não sei. E outra coisa interessante nesse filme também é que ele também é um filme de pós-retomada, né?
bolo fica de 90 a 92, praticamente não existe, eu até anotei aqui. Em 90 tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 filmes apenas. Em 92, 3 filmes apenas foram rodados. Aí em 94 você consegue, você faz o La Marca, né? Em 95 tem o filme da Carla Camurati, que é o filme que marca, né? Assim, que marca essa pós, né? Essa temporada, na verdade, né? Como é que foi essa recepção por parte do exército? Assim, você teve algum problema? Até eu aproveitar um pouco até o tema da nossa conversa assim, essa coisa né, dos meios de produção, né? Porque aí teve uma coisa interessante, porque eu tinha feito o Capa Preta com Embrafilme, depois eu fiz o Doida Demais também com Embrafilme. E aí Embrafilme acabou, né? Nesse 90, ano, né? 90 acabou o Embrafilme. Não tinha mais, acabou aquilo que a gente estava habituado, os nossos mecanismos de produção e de distribuição. As portas se fecharam completamente. É um pouco isso que a gente está vivendo hoje. Eu digo para muita gente, eu já vivi isso antes, no momento em que acabou o cinema. Né? Eu dei uma sorte danada, porque eu fui convidado para dirigir um filme, uma produção inglesa, rodada na África, em Moçambique. Um filme chamado A Child from the Salt, com um grande ator inglês, Pete Postlethwaite, o cara que fez Em Nome do Pai, é um ator extraordinário. Então, o cinema parado aqui, eu fui fazer esse filme no exterior, né? E fui, em suma, ganhei bem, ganhei em moeda estrangeira. E quando voltei para o Brasil, continuava tudo parado aqui, mas eu tinha uma base dessa grana que eu tinha ganhado lá. E daí a gente se aventurou a fazer o La Marca. O La Marca não tinha Embrafilme, nem tinha ainda os mecanismos de cinema, mas o governo do Espírito Santo fez um polo de cinema lá. E o Paulo Thiago, um diretor, estava lá, ajudou a criar aquele polo e me indicou ao governo do Espírito Santo. E nós fomos para lá, né, e resolvemos fazer o filme. Era um espírito assim, de cooperativa, praticamente. Todo mundo ganhava o mesmo salário: o Paulo Betti, a Carla, a equipe toda, né, o elenco, todo mundo. E fizemos aquele filme na marra, com o apoio do governo do Espírito Santo. Eu já tive que hipotecar meu apartamento, que era o apartamento, na verdade, dos meus pais, para poder pegar o financiamento de lá. E daí fizemos o filme. Como estava muito vivo ainda essa questão da ditadura, do governo militar, e o general Newton Cerqueza, já era general, mas que na época da morte do Lamarca era major, ele foi o homem que matou o Lamarca, lá no sertão da Bahia. Né? Ele era, naquele momento, secretário de Segurança do Rio de Janeiro, do governo do estado do Rio de Janeiro. E 3 dias antes da estreia do filme, ele entrou com um mandado de segurança para impedir a exibição do filme. Né? E foi aquele momento terrível, porque o filme estava pronto para a estreia, aquele momento que não havia filme nenhum estreando, a gente ia conseguir furar isso com a Rio Filme, que tinha sido criada, empresa de cinema, apoio da Rio Filme para distribuição. E o general Newton Cerqueira entrou com esse mandado de segurança. Graças a Deus que o juiz indeferiu e possibilitou que o filme fosse exibido. Até o general, depois ele foi à segunda instância, perdeu de novo, foi à terceira instância, perdeu. Ele não largou o osso, não. Ele queria mesmo impedir a exibição do filme. Mas eu acho que o fato de que não havia cinema no Brasil, e mais que ela também era um ano de eleição ali, campanha e Lula, né? Isso tudo também estimulou muito o interesse das pessoas pelo filme. Né? E aí, quando depois do meu próximo filme, aí já tinha sido, aí já é um novo período do cinema brasileiro, que é o período da lei do audiovisual. Aí já começou uma nova etapa dos meios de produção do cinema brasileiro. É independente assim mesmo com a presença da Embrafilme, né, que foi extinta em 90 e tal, mas o que que você diz sobre essa pra quase onipresença desse produto importado, né, no nosso mercado, né? Eu tenho, assim, a gente percebe que o mercado está dominado pelo produto importado, né, pelo cinema internacional e que não
Ao contrário, a gente estava conversando um pouquinho antes, né? Ao contrário de países europeus, como a França, que produz muito filme, que tem em suas salas muito filme nacional, muito filme francês, né? Aqui no Brasil, a gente não tem essa reserva de mercado para o filme nacional. A gente parece que tem uma reserva de mercado para o filme estrangeiro. E agora tem essa história da cota de tela, né? Que gerou recentemente uma polêmica, né? Que a gente ia nas salas de cinema, a gente ia para os cinemas, né? E as várias salas de cinema estavam dominadas por um filme de super-heróis, não é? Eu acredito, né? Você pode discorrer um pouco mais sobre isso, mas isso é muito prejudicial para a nossa produção, isso é muito prejudicial para o nosso cinema, não é, Sérgio? Assim, essa presença desse mercado, desse produto importado, né? Sem dúvida nenhuma. Isso aí é uma coisa avassaladora. Né? A presença do cinema americano, de Hollywood, dos filmes de Hollywood, no mundo, né? É uma coisa avassaladora. E não é no Brasil. Se você pegar... Agora estamos na pandemia, né? Mas em tempos normais, quando você pega quinta-feira, que é o dia que os filmes entram em cartaz, aquele mesmo filme americano que está entrando em cartaz aqui, 1.000 cópias, ele está na Argentina, na Bolívia, no Paraguai, em Barcelona, em Paris, em Londres, na verdade. Ele está no mundo inteiro. E para que ele seja tão forte, é preciso essa lógica de que nós sejamos bastante fracos. Né? Porque ele precisa do mercado inteiro, ele precisa consumir aquilo tudo. Eu acho que isso é uma das coisas que obriga. Porque ou bem você faz uma reserva de mercado forte, de fato, para o produto nacional, e com isso você poderia concorrer, né, de maneira mais justa no mercado, ou então é preciso que haja um apoio do Estado. E é isso que o mundo inteiro faz. Né? A França, a Itália, todos os países, esse filme em inglês que eu fiz rodado na África, tinha apoio do British Screen, que é uma coisa ligada ao Estado. É preciso que o Estado nos apoie para fazer isso. Ou então, abra condições democráticas no mercado. Essas condições não existem. Desde que eu comecei a fazer cinema, essa presença, né, do cinema americano, a gente tem que ressaltar também que, pelo fato de todo esse poder que eles têm, eles são extraordinários, eles fazem filmes extraordinários. Né? Porque eles chamam, é como um time de futebol, o Real Madrid. Quem é o melhor jogador do mundo? Chama para cá, vai chamando. Eles vão fazendo elencos. Isso. E o cinema americano sempre fez isso, desde o Hitchcock, né? Surge um talento, ele é incorporado ao cinema americano. E eles fazem grandes filmes, com uma maçaroca de dinheiro, 200 milhões de dólares, 300 milhões de dólares. Como é que você competir com isso? Como é que você vai competir com um filme de 300 milhões de dólares, que além do mais, com a cereja no bolo, ainda é dirigido por um grande cara, com grandes atores? É uma coisa, né? Às vezes as pessoas não se dão conta, acham que a gente está querendo mamar na teta do governo, o cineasta brasileiro está querendo pegar uma graninha ali. Então, nós queremos fazer filmes para expressar quem nós somos. E nós não temos força suficiente para fazer sem o apoio do governo. Não é um apoio do governo, sem o apoio do Estado. Né? Sem o apoio do Estado brasileiro. Esses filmes não é feito, a gente não faz um filme para guardar no bolso. Esse filme é feito para trocar com a sociedade, para que a sociedade se veja, para que ela se transforme, para que ela se compreende. O cinema, eu às vezes brinco assim, que o cinema deveria estar no Ministério da Saúde. Sabe, o cinema é um bem público. Sabe? A gente não pode, nós não podemos viver sem ficção, sem ouvir histórias, sem contar histórias. Desde o Homem da Caverna, o cara saía de lá, homem primitivo, de noite, juntava na casa. E aí, como é que foi o dia? E o cara contava as aventuras dele naquele dia. Então, isso, né, nossos filhos, nossas crianças, desde 2 anos, 3 anos de idade, contam uma história. As pessoas, né, a gente quer ouvir histórias e quer contar histórias. O cinema faz. No mercado de cinema global, bruto, né, nós precisaremos, como foi no Renascimento, mecenas, né? Isso Renato adquiriu novas formas, mas os museus, eles têm que ter apoio, né? E o senhor também, eu espero que um dia haja uma compreensão mais profunda na sociedade brasileira desse fato, né?
Sim, entendi. Esse fato da nossa do financiamento está muito atrelado ao Estado, né? Você acha que no atual governo, né, esse impacto estatal com a produção cultural de maneira geral e focando aqui com a produção do cinema, né, que pode realmente gerar um estancamento como o que aconteceu no período de Collor, 90, 92, assim, já que essas formas de produção e de circulação de obras estão vinculadas a esse estado. A gente está vivenciando um governo extremamente limitador, extremamente que tem uma censura muito grande, não é? Você acredita que esse entrave pode gerar Eu acho que o que sim. já está gerando é o estancamento da nossa produção? Eu acho que sim. Quando eu digo esse apoio do Estado, não é? E isso, por exemplo, no período da Embrafilme, era uma coisa. Como é que era feito a Embrafilme, né? Por causa dos recursos da Embrafilme, era o recurso do setor. O dinheiro que as companhias americanas iam mandar, elas exploravam o filme aqui no Brasil, tinham um lucro, e quando elas iam remeter esse lucro para a matriz, elas tinham que pagar um imposto, né, sobre a remessa de lucros. E uma parte desse imposto, então, fazia os fundos da Embrafilme. E foi com isso que a Embrafilme se constituiu. Depois, mais para frente, na lei do audiovisual, também tinha um pouco assim, não era dinheiro do governo, dinheiro do Estado, era dinheiro da própria atividade. As companhias estrangeiras, de novo, quando iam remeter o dinheiro para a matriz, aí já não era mais como era no caso da Embrafilme, botaram o dinheiro na Embrafilme. Eles podiam usar uma parte daquele dinheiro que eles iam remeter, o imposto que eles iam pagar, para produzir filmes brasileiros, né? Então, isso foi uma lei, a lei do audiovisual, que permitiu isso. Não era uma injeção direta de dinheiro do governo no cinema, era o dinheiro da atividade. E também a lei do audiovisual permitiu que grandes empresas colocassem dinheiro através da Lei Rouanet, desses mecanismos de lei, na produção cultural brasileira, na produção de cinema. Por exemplo, Guerra de Canudos teve apoio do Banco Real, teve apoio da Petrobras. Petrobras, essa que depois se transformou num dos pilares de apoio à cultura brasileira e também ao cinema, né? Mas não era mais um dinheiro direto, assim, o governo botou um dinheiro no cinema, né? Mas isso nunca foi muito bem compreendido pelo público, pelo cidadão brasileiro. As pessoas têm essa percepção de que o governo bota dinheiro para esses caras fazerem filmes. E mesmo agora, recentemente, é uma última fase, né, depois da lei do audiovisual, que é a criação da Ancine, né, o fundo setorial, ele também é feito com imposto das teles. As empresas de telecomunicação, uma parte do imposto delas vai para formar o fundo da atividade cinematográfica. Não é um dinheiro, outra vez, eu estou insistindo, mas é bom revisar isso, não é um dinheiro do governo, é o dinheiro Certo. das empresas que iam pagar, pagam de impostos e falam e fazem aquele fundo. Então, no momento, o que eu percebo assim é que agora a dificuldade com o governo não é porque ele está fechando a torneirinha de dinheiro, é que ele está atravancando os mecanismos de financiamento, que é a Ancine. A gente está vendo a crise toda da Ancine, né? Essa sucessão de coisas e de escândalos, escândalos muitas vezes forjados, né? Coisas que paralisam a produção através dos mecanismos que foram implantados lá e que deram um boom no cinema. Você estava falando com muita propriedade que na época do Lamarck, em 93, 94, foram lançados 3 filmes por ano. Há 2 anos atrás foram lançados 200 filmes brasileiros. A gente estava vivendo um florescimento em filmes de todo tipo: documentário, ficção, filme de estreante, filme de gente. E dentre esses filmes, só por curiosidade, dentre os 6 filmes que eu falei assim, né, lançados em 90, 2 filmes são filmes da Xuxa. É o Lua de Cristal, que eu anotei aqui, e o Sonho de Verão, né, que ela tinha a própria produção também, né? Dos 6 filmes, 2 eram da Xuxa.
Exatamente. E a Xuxa teve aquele filão, né, que sempre os campeões de bilheteria no Brasil eram os filmes infantis. Né? Então, os Trapalhões, né? Isso. Os Trapalhões lançavam dois filmes por ano, dois filmes de férias. Nas férias de julho mandavam um filme, nas férias do verão mandava outro filme, né? Já assistia todos. Eram os grandes, né, o mercado brasileiro, o filme brasileiro, a presença dos filmes, que depois foi a Xuxa, né? Até que mais recentemente os filmes, agora Detetive de Pedra Azul, ainda são filmes feitos, filmes infantis são feitos e tudo, mas não são mais aqueles campeoníssimos. Né? As comédias populares tomaram o lugar de blockbuster, né? das comédias, dos filmes infantis. Né? Paulo Gustavo, 10 milhões de espectadores, 15 milhões de espectadores. Né? A Lisa reproduziu os filmes com a Ingrid, né? De Pernas para o Ar. Isso, então, é. Comédias. Já está no terceiro, né? Eu acho que de Pernas para o Ar 3, né? Exatamente. Pois é. Então, maravilhoso, sabe? Porque eu acho que cinema é igual sorveteria, tem que ter vários sabores. Sim, concordo. É, eu acho que tendo feito um trabalho sério, honesto, digno, sabe? Não, não é uma questão, eu gosto desse. O público é diversificado, né? A nossa sociedade é enorme, né? Uma sociedade diversificada, né? Precisa-se de... Tem pessoas que só irão ao cinema para assistir uma comédia, por exemplo. Tem outros que preferem filmes de arte, tem outros que preferem... Então, é muito diversificado, né? Não tem como. Tem que ter vários sabores. Isso. A realidade é muito rica. É filme para criança, é filme para adolescente... Como você falou, filme para gente mais madura. Eu sinto muitas vezes assim que a gente sente um pouco isso, que às vezes um cinema mais de grande alcance, né, eu falo um pouco assim, às vezes você tem que ser mais simples. É como se você fosse um professor, né, e você tem que ficar ali na primeira série. Né. Às vezes você quer falar de uma outra coisa, você não está querendo só ficar no vovô viu a uva. Você quer dar um. O seu professor queria falar hoje de Freud. Pô, né? Aí metade da sala vai embora, não está interessado, não chegou naquele. Você tem que conhecer esse público, né? Conhecer o seu. Tem que ter essa variedade, né? Você fazer atender e sempre com coisas que não sejam agressivas às coisas da sociedade, né? Ao sentimento geral, não é isso? Você não faz um filme racista, você não faz um filme homofóbico, você não faz um filme fascista. Ok, você só quer atrair as pessoas. Maravilha, a gente não ia ao circo, o palhaço só queria nos divertir, e a gente morria de rir e batia palma. É o Chaplin, não é isso? Que o Chaplin, não posso nem dizer isso, porque ele fazia muito mais do que simplesmente nos divertir. Né? Ele nos emocionava no último ponto e nos dizia... Às vezes, algumas comédias, né, nos emocionam, né? Eu choro. Então, às vezes emociona muito mais, toca muito mais do que um filme, um drama, às vezes, né? Eu acho que o Chaplin é o paradigma disso, né? Isso que você pega lá, o grande ditador, você morre de rir e, ao mesmo tempo, o cara está falando a coisa mais importante sobre o mundo naquela época. Aqui o telefone tocou ali. Mas é isso aí, é variedade. Eu acho que isso faz parte aí da natureza e da natureza humana também. É, o que não pode acontecer, né, é o Estado se posicionar contra, né, um determinado filme por conta de uma determinada ideologia, né? Isso aí. A não ser que esse filme seja fascista, seja machista, seja homofóbico, né? Isso aconteceu com a Embrafilme, não é? A Embrafilme se posicionou contra a pornochanchada. Isso já representa uma intervenção, né, nessa história do cinema, uma intervenção direta do Estado nessa orientação ideológica, nessa estilística, né, do nosso cinema. Né? Eu acho que isso daí é uma coisa fundamental. Censura nunca mais. Censura nunca mais. Mas essa você vê que às vezes, e agora, recentemente, vem ressurgindo isso aí. Ainda não está... Pois é. Né? Há movimentos nesse sentido. Esse filme aqui não. Esse filme com dinheiro público sim, não. Sim. Né? Esse negócio é uma coisa que a gente tem que estar sempre ligado nisso daí, porque aí realmente é um desastre. Né? Se você começar a queimar livros, se você começar sim. a ver os filmes... Loucura. De né? É o nazismo, né? É o nazismo, né? O aí, queimando os livros, né? De Bertold Brecht, por exemplo, né? Pô, doido.
Aí realmente a vaca vai para o brejo, né? Eu acho que Sim. essa coisa é uma fronteira assim que, sabe, isso a gente tem que cerrar fileiras contra isso. A liberdade, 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 né? Liberdade Verdade. E contar com o apoio do público, né, Sérgio? Essa questão que você falou da diversificação dos filmes é que eu concordo totalmente, né? Eu adorei essa metáfora, essa referência da sorveteria. Ninguém vai para uma sorveteria para ter apenas um sabor. A gente quer diversos sabores, né? é E mesmo que você prefira, vamos supor, você prefere filme de arte, mas tem dias que você quer ver uma comédia, não é? E que lhe faz bem, né? Aí deixa eu te perguntar, fazer mais uma provocação. Você acha que está apoiado por setores significativos desse público, né? E da sociedade, né? Que isso nos daria mais respaldo ao cineasta para um diálogo com o Estado, como outras opções, né? Tendo outras opções de produção. Se a gente tivesse mais apoio, se as pessoas. Porque as pessoas dizem. Eu tenho muitos amigos que dizem: eu não gosto de cinema brasileiro. Puro preconceito, porque nem conhece o cinema brasileiro e já diz: eu não gosto de cinema brasileiro. Então, essa questão, né, essa provocação que eu te faço, né, justamente: você acha que se fosse o contrário, se a gente tivesse um público que gostasse, que conhecesse nosso cinema, isso nos daria mais respaldo para um diálogo com o Estado, para, de certa forma, facilitar a captação para a nossa produção? Não tem dúvida nenhuma, eu acho que não tem dúvida nenhuma. Eu acho que esses preconceitos que você está apontando existem, né? Às vezes as pessoas não se dão conta quando a pessoa diz assim: eu não gosto do cinema brasileiro. Às vezes eu tenho vontade de perguntar ali: mas você gosta de você mesmo? Você gosta de você? Sim. Não é? Porque o cinema brasileiro, né? Eu vejo que o cinema tem essa capacidade de fazer as coisas no mundo da fantasia, de fazer as coisas melhores do que elas são. Essa pessoa que não gosta de cinema brasileiro, quando vai ver um filme americano, um filme, é uma fantasia. As pessoas são maravilhosas. Talvez, e é isso que ela quer ver, aquele mundo maravilhoso. Ela mesma não é assim, né? Eu me lembro daquele filme do Woody Allen, de uma dona de casa que tinha uma vida muito triste, muito insatisfatória, mas toda tarde, depois do almoço, ela ia para o cinema para fantasiar, né? O cinema tem um pouco essa instância de fantasia. Eu acho que às vezes o negócio do cinema brasileiro é um pouco do preconceito, é um pouco isso, porque a gente não, como nós falamos antes do Padre Antônio Vieira, o homem carrega assim consigo. O cinema brasileiro carrega o Brasil com ele. As pessoas às vezes não querem ver, não querem ler o Brasil, né? Elas se incomodam com aquilo. Ah, é feio, ah, é sujo, ah, eu te amo, pô, eu prefiro, né? Eu prefiro I love you, é mais, pô, sou mais bacana. Elas não querem deitar no divã, né? Não querem deitar no divã, é meio que isso, porque o É, cinema eu acho que é sim. a gente, você fazer uma psicanálise, né? Eu acho que sim. Agora eu acho que a gente, eu não reclamo demais também, não, sabe, Rosa? Porque eu acho que nós temos tido filmes, grandes filmes, que têm tido uma aceitação brutal do espectador, da população, né? Recentemente, eu acho que a gente pega assim, Central do Brasil, teve um enorme público, né? O Cidade de Deus, que eu acho um filme extraordinário e foi reconhecido isso no mundo inteiro, fez milhões de espectadores, né? Depois o Tropa de Elite também, Tropa de né? Elite, isso. Mais Eu recentemente o Kleber Mendonça com o Bacurau, não é? acho. É, não, mas eu acho que o Aquários. Bacurau teve uma acolhida crítica, artística, né? Mas eu estou falando assim, desses mega sucessos de bilheteria, do público, do grande público, né? Sim. Filmes de milhões de espectadores. Então, nós temos tido, e também temos tido esses filmes que têm uma aceitação internacional, dos maiores festivais do mundo. Um reconhecimento, não é uma aceitação, é um reconhecimento de que a gente faz grandes filmes. Então, eu vejo que, como estava dizendo assim, a coisa antes dessa crise brutal que a gente está vivendo, a gente estava produzindo muito e muitos filmes faziam muito sucesso. E isso aí, respondendo a você diretamente, eu acho que essa relação forte dos filmes brasileiros com o público brasileiro nos reforça brutalmente. Nos reforça brutalmente. Eu acho que isso dá credibilidade e dá confiança de que você pode se aventurar e fazer filmes que vão falar
conversar com o público nosso. Verdade. E com relação às coproduções, Sérgio, é um sistema de financiamento que, assim, eu acho que poderia colaborar e muito, né? Porque a gente sabe que sem editais não tem como a gente fazer filmes, não é? Assim, a gente é muito... Sem editar o público é muito difícil ter captação, não é? E as coproduções, eu acho que facilitariam muito, né? As coproduções internacionais ainda poderiam ajudar bastante. Você fez já, você passou por alguma experiência semelhante? Você tem algum filme coproduzido com alguma produtora fora do Brasil? Eu Quase Nada, né? Quase Nada foi um filme que tinha o apoio da Ibermédia, que era uma triangulação. A Ibermédia era um mecanismo de apoio internacional. Três países se juntavam para apoiar o filme. Então, ele teve um apoio da Espanha e do México. Sim. Né? E isso permitiu, ajudou demais a realização do filme. Eu acho que já houve mais essas coproduções. Eu acho que a geração do cinema novo, que tinha muito prestígio na Europa, na França, né, conseguiu bem mais apoio internacional do que a média da produção brasileira. Hoje, eu vejo que tem uma questão do financiamento, você está falando assim, dos editais, que são fundamentais e que haja, a gente que está começando, né, para curta-metragem, para diversas expressões do cinema e tudo, mas é uma coisa contraditória, porque ao mesmo tempo que está faltando dinheiro, mas está sobrando dinheiro. Sim. Mas num outro mundo, porque a gente estava falando de todas essas fases, né, do cinema, e Embrafilme, Lei do Audiovisual, e Ancine, Fundo Setorial, e agora a gente está vivendo essa questão da presença do streaming. Né? Sim, então, eu coloquei isso no roteirinho. É sério, isso, né? Verdade. Então, a Amazon está no Brasil, né? Uhum. Netflix está no Brasil, estão produzindo muito no Brasil, filmes brasileiras, e tem dinheiro para fazer e estão fazendo. Né? O que se perdeu, o que está se perdendo nesse processo é de que antigamente você era detentor do direito do seu trabalho. Você produziu um filme e aquele filme é seu, você é o dono dos direitos. E com essas empresas estrangeiras, você não é mais, né? Você é um assalariado. Eles te dão dinheiro para fazer a série ou um filme e os direitos inteiros e eternamente patrimoniais são deles. Você perde. Você é mão de obra assalariada. Né? Então, isso eu acho que é uma perda muito grande. Eu tenho esperança de que essa lei possa ser revista ou esse comportamento, não sei se é exatamente uma lei, mas essa forma contratual se transforme. Mas, por outro lado, há dinheiro. Se você quiser hoje, aqui no Rio, contratar, formar uma equipe, mesmo com essa crise, você tem dificuldade, porque agora, já apesar da pandemia, as pessoas estão voltando a filmar. Uhum. A produção está sendo retomada. Mesmo a minha filha, a Júlia, né, que é diretora, que fez muitos filmes e tudo, e agora, em novembro, ela vai começar a filmar, com todos aqueles cuidados, aquele negócio, máscara, aquilo, mas a produção está sendo retomada. E também tem outro mecanismo, que também a gente não falou, assim, que foi a entrada das distribuidoras nacionais no cinema. Uhum. Né? A gente tinha o Warner, Columbia, Fox, né? Vários dos meus filmes foram feitos, o Canudos foi o Columbia Sony, o Zuzo Angel foi o Warner, o Mauá foi Buena Vista, né? Não havia distribuidores nacionais, mas recentemente eles entraram também com os mecanismos da Ancine. Então, a Paris Filmes, o Bruno Weiner, são distribuidores fortes e que investem na produção dos filmes. Sim. E agora tudo isso está paralisado pela paralisação da Ancine. Né? E paralisada, por outro lado, também os editais, o fomento, a gente fica somente sobre essa produção internacional. Né? Entendi. Com relação à democratização de políticas de inclusão, né? A gente viu isso principalmente, né? Eu acredito, principalmente no governo PT, né? Lula assume em 2003 e tem realmente uma expectativa de abertura, né?
talvez menos que a expectativa, de fato, né? Mas tem uma abertura, né? Muitas pessoas, muitos cineastas só conseguiram fazer os seus filmes, né, por conta, por exemplo, do Prodav. Eu fiz um filme que foi lançado em 2017, um longa-metragem para TVs públicas, foi o Manuel Bernardino, o Lênin da Mata, e eu só consegui fazer esse filme de fato, né, foi baixo orçamento, ele já estava lá com o valor, né, da captação era 156 mil reais, a gente fez um filme bem legal. Continua circulando nas TVs públicas, já passou várias vezes na TV Senado, está na grade, né, da TV Senado, da TV Assembleia, da TV Legislativa daqui do Maranhão, já passou várias vezes, várias TVs universitárias. Né? Esse meu filme é um exemplo de vários outros filmes produzidos no Nordeste, graças ao Prodav 14. Não, desculpa, o Prodav 09 de 2014, né, que deu essa possibilidade de regionalização e que no momento assim, a gente não tem mais, né, essa regionalização, né, porque eu que moro, né, e vivo aqui no Nordeste, eu e outros tantos cineastas, a gente percebe isso, né, a gente percebe que, como você fala, tem muito dinheiro no Rio e em São Paulo. Mas e aqui? Se não for esses editais de regionalização, a gente não consegue, é muito difícil fazer filme, e no momento está tudo muito parado, né? Nenhuma, eu acho que isso também deve-se muito à gestão do Manuel Rangel Ancine, né? Eu acho que o Manuel Rangel é que deu um mudou de fase no videogame, né? A produção do cinema, ele que... Eu acho que foi na gestão dele que surgiram todas essas coisas, né? Essa regionalização de, sim, né? De fazer novos sabores na produção cultural. Novos sotaques, né, Sérgio? Novos sotaques, né? Filmes sobre indígenas, filmes LGBT, filmes com sotaque daqui, né? O sotaque nordestino. Histórias, aqui também a gente tem um monte de personagens, né? O Maranhão é riquíssimo em personagens, inclusive o meu filme é sobre um personagem real, de fato, né? Que viveu, que acompanhou a coluna Prestes, ficou conhecido como Lênin da Mata, né? Por conta das ideias, ele era espírita, é um super personagem, assim. Então, foi graças a essa regionalização. É fundamental, pô. Eu acho que isso daí são as vozes precisam ser ouvidas, pô. E no cinema, essa, como a gente estava falando, assim, sem um apoio, sem um... Como é que você vai fazer, pô? Não está no mercado, isso que eu vejo que estava fazendo, que tem dinheiro, é no mercado do puro entretenimento. Uhum. Então, esse mercado do entretenimento é uma coisa. O mercado cultural, o mercado de expressão de outras formas, não é isso. Não tem dinheiro para isso. Quer fazer um filme? Você faça. Mas no espaço do entretenimento, nem os próprios cinema americanos, né, os grandes diretores de cinema americano, também não fazem. Estou indo para fazer coisa na televisão, porque de cinema, de salas, virou coisa juvenil, infanto-juvenil, né, com heróis, é super-homem, aí já mistura super-homem com Homem-Aranha, com Batman, junta a turma toda para bater na gente. Pô. E a gente apanha. Então, eu acho que o Manuel Rangel, quando estava lá na Ancine, fez uma gestão maravilhosa, com a percepção disso, de que tinha vozes para serem ouvidas, imagens para serem expressas. Né? E agora nós estamos com essa crise em que essas fontes estão paralisadas. Eu tenho esperança de que passar, como diz o Chamas Buarque, mas, enquanto isso, a gente sofre. Né? Exatamente. Né? O cinema precisa mostrar à sociedade nacional, né? Esse edital de 2014, né, ele possibilitou isso, né, que eu me beneficiei, que várias outras pessoas do Nordeste, porque era um edital, né, para as regiões, então levou as telas, né, as telas de TVs, personagens e sotaques que o resto do Brasil não conhecia, né, o Brasil é um país enorme, imenso, né. E hoje a gente perdeu isso, né? Além dessa questão que você acabou de mencionar e que a gente até já falou, da cota de tela, né? De você chegar no cinema e ter
O cinema tem 9 salas, 8 salas estão ocupadas pelo mesmo filme de super-herói. Isso é uma... É um escândalo, não é, Sérgio? Eu acho. Porque esse negócio, eu acho que é isso que a gente defende na natureza, não é a diversidade? É isso? A extinção dos animais, a extinção das plantas, né, da fauna, a diversidade e a preservação das coisas. Eu acho que também, da mesma maneira, é preciso preservar a cultura. Né? É preciso preservar até o português, pô, né? Eu fico brincando com as pessoas porque essa mania, por exemplo, das palavras em inglês, a live, do live, daqui a pouco não vão aceitar nem a temperatura em Celsius. Sim. Fahrenheit, entendeu? É cafona falar que está 40 graus Celsius. Sabe, a gente vai se despersonalizando, a gente vai, né, deixando de ser. Agora as crianças, eu vejo aqui os pequenos e tudo, já é o dia das bruxas, é Halloween. Sim. São as festas também para a criança, as festas, né? Não são as nossas, não é o Bumba Meu Boi, é o Halloween, é o não sei o quê, é o Black Friday. Né? Então, eu acho que o Brasil é o Brasil, e esse é o grande milagre do Brasil, que a gente seja tão diferente regionalmente, mas tem essa sensação de... do Maranhão é brasileiro, e o Rio de Janeiro é brasileiro, e São Paulo é brasileiro. Né? E essa força só pode vir da expressão de todo mundo. É preciso que todo mundo fale, para todo mundo junto diga que nós somos brasileiros. Sim, né? Verdade. E aí, voltando um pouco sobre essa questão até polêmica que a gente falou, sobre financiamento, né? Sobre o nosso cinema, né? Eu acredito que o audiovisual, na verdade, o cinema, né, foi talvez uma das cadeias que mais sofreu, mais está sofrendo com a pandemia, né, Sérgio? Algumas pessoas, eu inclusive assisti alguns filmes no MUBI, de cineastas estrangeiros, de cineastas brasileiros, que conseguiram fazer filmes nesse período, dentro de casa, na quarentena, né? Mas o que eu entendi desse período é que a importância do produto que a gente faz, né? A importância desse mercado do audiovisual. Por que as pessoas faziam? Assistiam filmes. Eu assisti, eu fiz um curso, eu inventei um curso para mim de cinema marginal. Eu disse assim, eu tenho um livro sobre cinema marginal, eu vou ler esse livro e vou assistir todos os filmes que tiverem disponíveis no YouTube sobre cinema marginal. Inventei esse curso para mim, entendeu? Para passar o tempo. E a gente vê isso, né? Assim, por um lado as pessoas criticam o que você falou, tá dando dinheiro para o cinema, não sei o que, é muito dinheiro, não sei o que e tal. Mas na hora... sabe, da precisão, o que as pessoas vão fazer? As pessoas vão assistir o filme que a gente produz, as pessoas vão consumir o audiovisual, não é? Dúvida. Eu acho que isso é uma coisa terrível, essa situação. Eu não sei o que vai acontecer. Né? Eu realmente não sei o que vai acontecer. Eu tenho falado com exibidores, donos de cinema, tão desesperados. Porque no Rio... algumas salas reabriram. Elas estão faturando 5% do que faturavam. Né? Isso não é sustentável. Se bobear, elas vão fechar. O que é que vai acontecer com o cinema? Né? Eu não sei. Mas, as pessoas vão voltar ao cinema? Será? Por outro lado, essa coisa do streaming, né? A linha em inglês aí. Sim. Então, isso está explodindo. Antes dessas coisas estão crescendo loucamente. Né? Será que o consumo... Eu não tenho temor nenhum sobre os filmes, a produção audiovisual. Eu acho que ela não vai acabar, pelo contrário, ela vai crescer. Mas aonde é que ela vai ser exibida, eu tenho sérias dúvidas. Se quando os cinemas reabrirem, passado esse pesadelo todo, ainda será aquela coisa que eram, né? Você vai ficar uma coisa extremamente do espetáculo audiovisual, de entretenimento e tudo mais. Vá para outras plataformas. Né? Não sei se isso em si é ruim, mas é preciso saber também, por outro lado, que tem que ter uma remuneração.
Sim, é verdade. Ah, bota no YouTube, opa, é maravilhoso, todo mundo vê. Mas, como dizia o Aristóteles, você tem que exercer a medicina vivendo da medicina. Se você não vive da medicina, você não vai exercer a medicina, você vai ser carpinteiro. Né? Então, nós temos que fazer cinema e viver de cinema. Então, é preciso que os nossos trabalhos sejam remunerados. Né? Essas plataformas vão possibilitar isso? Eu não sei. Eu acho que está muito... Estamos vivendo assim, um período de interrogação. Né? É verdade. Tem os prós e os contras, né? A gente tem ainda uma meia horinha. Não tem perguntas. Eu estou consultando aqui o chat. Não tem nenhuma pergunta. Então, gente, vocês que estiverem assistindo, fiquem à vontade se quiserem fazer alguma pergunta para o Sérgio Rezende. Até surgir a pergunta, né? Eu tenho uma questão sobre tua última produção. Eu não vi nada, assim, não cheguei, não tive tempo de pesquisar algo recente sobre se você está no momento produzindo alguma coisa, escrevendo algum roteiro, né? Quais são os teus planos futuros, Sérgio? Não, eu estou com um filme paralisado ali na linha de chegada. É um filme que se chama Jardim Secreto de Mariana. Então, é um filme totalmente ficção, é baseado, inspirado em histórias reais, nem nada. Então, é um filme que é um roteiro que eu escrevi sozinho, né? E filmei mais ou menos nessa época do ano passado. E aqui no Rio, com a Andrea Horta e o Gustavo Vaz, dois atores espetaculares. E o Maravilha. filme está praticamente pronto, né? Já foi montado e tudo, e está esperando os estúdios reabrirem, os laboratórios, para a gente finalizar. Né? Se não fosse isso, já estaria com cópia pronta já há bastante tempo. Então, Sim. estou com esse filme pronto e, durante esse período da pandemia, aproveitei também para escrever. Fiquei escrevendo projetos, escrevi uma longa-metragem, agora estou escrevendo tentando escrever uma série. Estou, assim, essa coisa que eu falei antes do prazer de escrever, então estou juntando essas duas coisas. Estou plantando profissionalmente, Sim. estou tendo esse prazer de poder escrever. Mas no momento esse estúdio está sem expectativa, né, de abertura assim para você. Eu acho que tudo antes de vacina está tudo, né, em suspenso. Então, eu acho que o mundo só vai voltar a uma certa normalidade mesmo com a vacina, né? Então, eu acho que antes do comecinho do ano que vem. E também não, eu também não estou com pressa pelo seguinte: ok, acabei o filme, e aí? Vai Sim. passar onde? Vai exibir no cinema? Os cinemas estão fechados, né? Então, não há uma pressão nenhuma, eu não tenho motivo nenhum para sair, correr risco, me expor, me nada, né? Então, fiz a cabeça mesmo para ter paciência, para aguentar, assim, né? Me dá vontade de ver o filme com os atores, ver o filme com a Andréia, com o Gustavo. Você estava até falando na abertura essa coisa dos atores, isso foi um dos prazeres da minha vida, assim, profissional, ter podido trabalhar com os meus ídolos, né? Quando eu comecei a fazer cinema, por exemplo, assim, Otton Bastos, aliás, justíssimamente homenageado aí no Festival de Guaricê. O Otton é o. Eu brinco sempre com ele, assim, o Otton Basta. É o Otton, pô, é Deus e o Diabo, São Bernardo, Fantástico. recentemente, o Central do Brasil. Né? É quando daqui a 100 anos abrirem uma caixa de chumbo onde está a memória do cinema brasileiro, quando abrir é o Otton Bastos. Né? Então, pô, ter podido fazer três filmes com o Otton, né? A gente fez o Zuzu Anjo, antes tinha feito o Mauá, depois fizemos o O Paciente. paciente, né? Sim. Aqueles atores mitológicos do cinema novo, Carvana, o Antônio Pitanga. Então, pô, foi um negócio incrível. Depois, já mais próximo da minha própria geração, né? O Wilker, de quem eu me tornei, nós fomos parceiros em quatro filmes, o Paulo Betti, fizemos juntos sete filmes. Né, Zé de Abreu, e pô, essa coisa de Marieta Severo, Cláudio Abreu, o Celton, a gente fez três filmes juntos,
Essa coisa de você poder trabalhar com esses grandes atores é uma coisa... eu brinco sempre assim, é igual mexicana, né? Você vê o cara fazendo a sua frente, né? Sim. Você como diretor, é igual caldo de cana, pô. Você está vendo o cara fazer uma obra de arte, porque a atuação é uma obra de arte, pô. Sim. E você está vendo aquela obra de arte surgir ali e você é um espectador daquilo de primeira mão, privilegiado, né? Então, eu acho que isso até é uma das coisas que a gente estava falando sobre documentário de ficção. Eu não mencionei isso, mas é um pouco das minhas razões de gostar tanto de fazer ficção, sabe? Que é você ter esses parceiros, né? O trabalho de documentário é muito mais solitário. É verdade. E você tem os entrevistados, mas ele não é um cara que está do teu lado, atrás da câmera, assim, né? Ele não está fazendo junto com você, né? E no cinema de ficção você tem esses parceiros, né? E os atores são o principal deles, né? Sim, sim. Ah, sensacional. Eu sempre digo que o ator, ele exerce uma das profissões mais generosas do mundo, porque ele usa o seu próprio corpo, né? Ele se joga no chão, ele usa a emoção, porque não é fácil você... você criar naquele momento uma emoção sugerida pelo diretor e você conseguir chorar, você realmente sofre, você realmente sai cansado disso, né? E isso tudo para causar no espectador, né, essa espécie de, como é que chama, de identificação, não é? Eu sempre falo isso sobre os atores, né, que são as que é a profissão mais generosa que existe no mundo, né? Rose, eu acho totalmente a mesma coisa que você. Eu sempre digo isso, me acho também um ator. E acho que muitas vezes as pessoas assim têm uma visão, assim, não sabem exatamente o que os atores fazem, como é que eles fazem. E acham que o ator é privilegiado, que o melhor carro é para o ator, que o melhor quarto de hotel é para o ator, que o ator tem mais... a gente dá mais cuidados para o ator do que para os outros, mas é porque é uma coisa de uma delicadeza absurda. É um corpo principal, o ator, que você tem que ter todo o cuidado do mundo, porque ele está lidando com a coisa mais frágil, não é que a sua própria emoção. E com essa generosidade, porque se você disser lambe o chão, se ele acreditar no diretor, ele vai lá e lambe o chão. Enfia essa faca no braço, ele enfia a faca no braço. Né? Então, eu acho que é uma relação de uma riqueza absurda, né? E é um privilégio, realmente, e eu acho que você conquistar isso, para mim, é um orgulho assim, profissional, sabe? Isso que eu estou falando assim, pô, o Wilker. Pois é, o Wilker é um monstro, pô. Eu fiz um filme com o Wilker. Podia não ter feito nunca mais, pô. Podia ele dizer, pô, com esse cara eu não trabalho mais, pô. Esse cara não me respeita, esse cara não me entende, esse cara não me estimula. No entanto, a gente fez 4 filmes. A gente fez 7 filmes, né? Com o Otto, que eu estou dizendo, a gente fez 3 filmes. Então, essa confiança que você conquista com atores é uma coisa que eu tive esse prazer muito... Não é nem prazer, não é esse orgulho, assim, sabe? Nós fizemos juntos coisas que valeram a pena. Você falou aí de vários atores que você fez 4, 5, 6 filmes, né, Sérgio? Então você costuma, você é meio que aquela pessoa que vai num restaurante, se você gostou daquele restaurante, você volta sempre, né? Independente dessa questão, talvez você consegue até associar do physique du rôle, né, de você gostou, além de você ter gostado do prato, você ainda gostou do, sei lá, do ambiente, né? No caso dos atores, você gostou do ator e quer trabalhar novamente com ele e caiu ainda a coincidência dele ter um physique de role, né? É isso mesmo, mas às vezes mesmo quando não tem o physique, viu, Rose? Porque eu vejo assim, mas você tem razão. Eu vejo os caras. O cara é bom. A gente se deu bem. Vamos fazer de novo. Vamos trabalhar outra vez junto. E às vezes até passando pelo físico de rolo. Sabe? Por exemplo, no Guerra de Canudos, um filme sobre sertanejos. Né? Sim. É que a Marieta Severo, moça fina da Zona Sul do Rio de Janeiro,
tem traços de roupa de nordestina. Sim. Cláudia Abreu, formada no Teatro Tablado, da Lagoa, do Rio de Janeiro, pô, essa não pode ser uma nordestina, uma prostituta baiana. O próprio Paulo Betti, de Sorocaba, vai fazer um sertanejo, e eles fizeram, porque eles são grandes atores. Né? E porque aí não são o físico de rolo, não são, né, o físico óbvio, mas eles superam isso tudo com talento, uhum, com os recursos que o cinema propicia. Né? Então, eu acho que a gente poder... mas, ao mesmo tempo, que eu acho que você também teve... Agora, esse último filme, né? O Andréia Horta, que eu sempre tive uma admiração imensa pela Andréia. Nunca tinha trabalhado com ela. Né? E estabeleceu uma parceria. O Gustavo também, o primeiro filme que a gente faz junto. Talvez a gente faça outros. Né? Então, mas eu também não acho que... primeiro que é impossível, né? A vida vai... às vezes você vai fazer um filme, o elenco que você gostaria não está disponível, né? Sim, sim. Tem outros compromissos e você tem que transformar. Mas, ao mesmo tempo, eu acho que essas experiências com novas pessoas é muito enriquecedora também, né? Te tira da zona. O filme que você fez sobre o juiz, né? Como é que é o nome? O Em Nome da Lei... Você trabalhou com a Paola Oliveira, que está excelente, e o Matheus Solano, que eu também achei fantástico. Assim, a dupla eu achei fantástico. E com quem você nunca tinha trabalhado antes, né, Sérgio? Nunca tinha trabalhado com eles, mas ao mesmo tempo o Chico Dias, né? Você já tinha trabalhado, sim. Lá no meu primeiro filme, a gente ficou 30 anos, o Chiquinho fez o Senhor na Capa, depois ele fez uma participação no Homem da Capa Preta. Depois... Ele na 86. Ficamos 30 anos sem trabalhar junto e voltamos a nos reencontrar. Né? Então, a experiência com Paola, com o Matheus, foi maravilhosa, essa coisa assim mesmo, que a gente vai... Aquilo ali nos dá energia, uma energia nova, atores novos, com uma experiência nova, uma maneira diferente de trabalhar. Isso te enriquece. E aí, o reencontro com o Chiquinho, aí, então, você está em casa. Né, com aquele velho parceiro e tudo. Eu acho que é isso. Eu acho que, assim como não tem progresso na arte, eu acho que também não tem novo ou velho na atuação, sabe? Os atores são os atores. O talento dele, tem ele 18 anos, esteja fazendo seu primeiro filme, ou tenha 80 anos e está fazendo seu centésimo, eles vão para o set com a mesma dedicação, com o mesmo entusiasmo, como se aquilo ali fosse a primeira e última vez que fariam. E esse contato é muito rico, né? Sim, sim, maravilha. Eu acho que surgiram algumas perguntas aqui. Sim, uma pergunta do Lucas Bonfim. Ele pergunta o seguinte: Sérgio, sobre a inclusão no mercado do cinema brasileiro, acredita que há espaço para as diversidades que temos no nosso país, no caso, hoje em dia? Ele diz da diversidade cultural, será, Rosa? Eu acredito que sim. Ele escreveu aqui de novo, deixa eu ver se ele completa. No cinema nacional, me refiro, tudo depende, isso ainda do Lucas, né? A mesma pessoa perguntou, tudo depende da obra, e claro, mas pensa que essa visão está sendo maior para dar espaço para todos os atores e atrizes diversos que temos no nosso país. Sim, eu acredito que essa segunda parte complete a primeira questão que ele faz, né? Que essa diversidade, eu acredito que ele esteja falando dos diversos sotaques, né? Se você acredita, então, que sobre a inclusão do mercado no cinema brasileiro, se há espaço para essa diversidade. Eu acho que há, sim. Eu acho que há, sim. E acho que a gente tem Alto da Compadecida, Ariano Suassuna. Pode haver uma coisa mais, digamos, regional do que essa, e ao mesmo tempo mais universal do que essa, né? E que teve um espaço imenso. Né? Aí você pega, por exemplo, o filme do Luiz Gonzaga, né? O grande Luiz Gonzaga, também foi um sucesso enorme. Mas, ao mesmo tempo, Sérgio, você está citando um exemplo, né? Eu acredito que ele é o que ele está falando. Os atores que fazem nordestinos não são nordestinos.
Né? No caso mais do ou menos, né? Tem alguns que são nordestinos, mas por que não explorar mais esses atores que nós temos bons atores aqui? Por que não usar mais esses atores nordestinos, né? No caso, esse exemplo que você citou, eu acho que é um bom exemplo, né? A menina que faz no Alta Compadecida, como é o nome? A Marisa... Esqueci o nome, gente. Se vocês lembrarem, é quem faz a Dorinha. A Dorinha. Eu acho que ela é de São Paulo, ela não é nordestina. Não, o Elton Mello é do Rio, né? Elton Mello, exato. É. Eu acho que é nesse sentido que o Lucas quer perguntar. Eu acho que há filmes que não tem, mas eu acho que há outros filmes que tem. Eu acho que, por exemplo, o cinema pernambucano, força muito grande e tudo mais, ele lançou muitos atores, né? Então, atores e atrizes, gente que se tornou, né, pessoas mesmo do universo do cinema geral, que depois vão fazer também não ficam escravizados aquilo, né? Também podem fazer um paulista, porque também eu acho que tem um pouco esse negócio, né? O nordestino faz nordestino, e o nordestino só pode fazer nordestino, eu acho que também seria o Wilker, a gente está falando do Zé Wilker. O Wilker é cearense, foi formado no Recife, veio para o Rio de Janeiro. Sim. Né? O Otton Bastos é baiano. Baiano. O Deus do Diabo, mas ao mesmo tempo fez o Visconde, no Visconde Moato, fazia... Glauber, que também era baiano, a Inês, né, que está com um filme lindo no 43º Guarnicê, né, da filha dela. Uhum. É a mulher da luz própria, né? Da filha dela, pronto, que é baiana também, né? O Wagner Moura. Wagner Moura, né? Baiano também. Né? Tem muita gente, né? Eu acho que tem, às vezes, muitas vezes também acontece isso, que antigamente, hoje isso mudou, né? Sim. Mas as pessoas vinham para o Rio de Janeiro, né? O centro cultural do Brasil era o Rio. O Glauber veio de Vitória da Conquista para o Rio de Janeiro. Uhum. Era um cineasta carioca? Morou aqui, viveu aqui? Não. Né? Então, o fato de que a produção era muito concentrada aqui. Hoje já há mais, como a gente está falando do cinema em Pernambuco, a pessoa não precisa vir para o Rio de Janeiro para fazer cinema, faz em Pernambuco. Na Bahia também houve um momento, um polo de cinema forte na Bahia, né? Eu espero que isso se solidifique em outros estados, né? Seria o ideal, né, Sérgio? O Zé Dumont, né? Que fez eu trabalhei com o Zé. Maravilhoso, sim. Depois ele fez também o Poema Acabou. Um ator extraordinário, né? Mas ele veio da Paraíba para o Rio, porque aqui é que estava a produção. Sim. Né? Às vezes, né, se ele tivesse permanecido lá, ele poderia fazer teatro, mas seria muito difícil que ele tivesse tido uma trajetória no cinema como ele teve. Né? Exatamente. Então, eu acho que tem um pouco essas coisas. Né? Pronto, né? Não temos mais perguntas. Vamos para burro também, né, Rosa? Hã? Falamos muito já, né? Falamos muito, muito, falamos muito, mas assim, se a gente pegar qualquer ganchozinho, a gente pegar, ficaríamos até mais tempo, né? Se a gente ainda temos, deixa eu ver, uns 15 minutinhos, mais ou menos, eu queria saber se vocês que estão assistindo, né, se vocês têm mais alguma pergunta. O Lucas está completando aqui a questão, né? Ele está falando mais do negro, né? Da presença do negro, se o negro tem espaço no mercado, né? com personagens protagonistas, né? Além do nordestino, né? Porque o Rio de Janeiro é um dos estados que mais concentra negros, né? Também, né? Junto com a Bahia. Né? Ele está se referindo a isso, atores negros. Eu acho que isso é uma coisa, é um dos preconceitos enraizados brutalmente. 30 anos atrás, era uma coisa que a gente, né, os
os financiadores de filmes e tudo, o mercado achava uma coisa suicida você fazer um filme com um negro de protagonista. Né? Então, era um preconceito brutal. Você pega, por exemplo, o Cacá Diegues, eu acho que teve uma coisa muito importante nisso no cinema brasileiro, de trazer a cultura negra, né? E os personagens negros e também os atores negros. Né? O Zumbi do Palmares, A Grande Cidade, Chica da Silva, Zezé Mota, né? Depois Orfeu da Conceição, Orfeu do Carnaval. Então, o Cacá, por exemplo, tem um cara que bateu de frente e contou essa briga muito, muito lindamente, eu diria assim. Eu acho que isso, esse preconceito brutal que eu vim me referindo, eu acho que ele, paulatinamente, vem mudando. Né? Eu acho que, agora, até recentemente, ontem até vi na televisão, estava passando Boca de Ouro, né? Essa versão recente do Boca de Ouro, no Beijo no Asfalto. É, o Boca do Ouro é do Walter Avancini, né? É um desses seis, coincidentemente, é um desses seis filmes produzidos em 90 que eu mencionei, tá o Boca do Ouro, do Walter Avancini, né? E agora vai ser lançado até o fim do ano a nova versão dirigida pelo Daniel Filho. Mas eu estava falando no Beijo no Asfalto, né? Assim, eu vi ano passado no festival aqui, que é o Maranhão na Lázaro, né? Foi regravado. É muito bom. Pois é. Então, eu acho que isso está. Não é uma questão do cinema, não é uma questão do cinema brasileiro, é uma questão da sociedade brasileira. Sim. E eu acho que o cinema brasileiro, nesse movimento da sociedade de reivindicação legítima das expressões, o cinema brasileiro vai também um pouco naturalmente, um pouco forçadamente, tendo que abrir e entrar nessa luta daí. Né? Eu acho que isso vem acontecendo. Não talvez com a mesma intensidade, com o mesmo espaço que a gente gostaria, mas eu acho que vem acontecendo, sim. E temos que forçar, nada é de graça, não tem almoço grátis. Preciso forçar. Bernardo, eu acredito que seja, assim como foi uma pergunta aqui da plateia que está vendo a gente, né, que é uma demanda da sociedade, né, Sérgio? Como você fala assim. A sociedade que fomenta, cadê a nossa representação? Nós, negros, nós queremos nos ver no cinema brasileiro, nós queremos nos ver nas novelas. E que essa visualização não seja apenas como empregado doméstico, como o motorista, né? Porque nós já temos anos, né? Médicos negros, né? Tal, e a gente precisa quebrar com esses preconceitos, né? Isso, no governo atual, né? Um racismo escancarado, não é? Parece que revelou tudo esse governo. Mas eu acho que, por exemplo, só, né, a Júlia, minha filha, que eu falei que vai começar a fazer um filme agora, em novembro, né, e chama-se Porta ao Lado. Então, é um filme, são dois casais de classe média. Né? Então, relações ali afetivas e eróticas e amorosas de dois casais de classe média. Né? São quatro atores. Um deles é negro. Então, eu vejo assim, não como elogio a Júlia nem nada, mas como expressão dessa coisa que a gente está falando dos movimentos da sociedade, eu acho que isso seria quase impossível 30 anos atrás no Brasil, de você fazer filmes de classe média com um protagonista negro. Com protagonistas negros, sim. Como era até no cinema americano, era o Sidney Poitier, né? Era quase assim, tinha um troféu. Nós também temos um ator negro, né? Isso também no cinema americano foi mudando. No mundo inteiro isso foi mudando. Mas eu tive a oportunidade, por exemplo, nesse filme que eu fiz na Inglaterra, filmei na África, mas era uma produção inglesa, trabalhar com atores espetaculares. Né? O Alex Terskar, que é um ator francês, né? E a Josette Simon, uma atriz inglesa, negros, né?
e atores maravilhosos e tudo, mas era uma coisa assim de um universo que era um filme na África, era natural que fosse atores negros. Negros. Mas o que eu estava vendo no cinema brasileiro, que havia esse negócio, era um pouco assim, o Beijo no Asfalto. Nelson Rodrigues escreveu a peça. Não era um personagem negro em si, era um homem brasileiro. Né? Então, os filmes que foram feitos, as várias versões, eram brancos. Já na última versão, era o Lázaro. Uhum. Fez maravilhosamente bem. Maravilhoso, sim. Então, mas Baiano. Isso daí é guerra. Isso daí não vai... Isso daí vai ter que... tem que fazer força. Né? Para que todo mundo rompa preconceitos, que é uma das coisas mais difíceis na vida. Né? Exatamente. E você só vai romper os preconceitos se você conhecer, né? A própria etimologia da palavra é um conceito que vem antes, não é? É um pré-conceito, né? Quando você passa a conhecer as pessoas e... Pois é, Sérgio, a gente me pediram aqui para falar para você fazer as considerações finais, porque nós temos mais 6 minutos apenas. Então, pronto. Não, eu espero lives em outros encontros, talvez presenciais, mas no momento a gente tem que fazer as considerações finais. É isso aí. Não, pô, vou te falar, foi um prazer danado estar aqui, a gente conversar, bater papo. Para mim, a melhor coisa da vida é conversar. A pior coisa da vida é falar. Sabe, falar, fica falando, mas conversar, trocar ideias, trocar as coisas é a melhor coisa da vida. Então, ter tido essas quase 2 horas, essa possibilidade com você, que é inteligente e conhece o assunto, porque também é terrível você conversar com pessoas que não sabem do que estão falando. Né? Estava contando dos atores, o Carvalho uma vez me contou que foi um repórter entrevistar ele, uma pessoa, um repórter novinho, e aí chegou e disse assim, mas vem cá, por favor, me diga aí, o que foi mesmo que você fez na vida, hein? Aí o cara falou, meu querido, olha só, volta para o jornal, faz uma pesquisa lá e depois você vem aqui, porque você não tem troca, né? Então foi um prazer, foi um enorme conversar com você e estar com o Festival Guarnicê. O meu sonho agora, já sei qual é, o ano que vem, ir ao Maranhão, ir a São Luís, estar aí, desfrutar do festival aí em loco, e a gente está trocando ideias daí. E é bom falar também para pessoas que, né, que estão aqui, que são pessoas, em princípio, interessadas em cinema e tudo mais. E estamos juntos. Isso aí é uma matéria comum de todo mundo, da cultura Sim. brasileira, do homem brasileiro, da sociedade brasileira. E vamos tocando para frente, vamos fazer filmes. Muito bem. Vamos torcer para a vacina chegar logo, para todo mundo se vacinar. Para você conhecer em loco essa terra aqui, onde o babassu abunda. Sou o Maranhão. Já estou a folhinha aqui para marcar a data. Isso, muito bem. Todo mundo aí do festival também, que foi impecável. E foi uma honra também participar nesse ano com homenagem a esse mito do cinema, que é o Walter Bastos. Então, por tudo, eu estou hoje, é uma tarde muito feliz. E vou continuar acompanhando o festival. Que bom, muito bem. Uma honra ter você também. Uma honra conversar com você também. E, então, gente, a gente infelizmente vai ter que ir terminando, finalizando. Eu quero agradecer o festival realizado pela Universidade Federal do Maranhão. Eu acredito que seja um dos únicos festivais de cinema que tem essa vinculação com uma universidade federal, né? E o festival, ele segue com as masterclass, segue com as ações formativas, certo? Essa com o Sérgio abriu com chave de ouro, mas vamos continuar com outros webinários e com temas atuais. Então, quem tiver interesse também de certificado, viu, dessa masterclass, vocês precisam fazer o cadastro no sistema da UFMA. Certo? A Marla falou que vai colocar aqui no chat. Pronto, para vocês fazerem esse cadastro para poderem ter o certificado. Certo? Infelizmente o tempo chegou, já estão me mandando finalizar e também 2 horas. Eu acredito que o Sérgio
já está um pouco cansado, eu não cansaria, eu sei que para conversar, né, Sérgio, você ficaria ainda muito tempo. Vamos falar mais umas duas horinhas aí, abre outra sala aí e a gente continua. E a gente conversa, é. Só não é bom ficar tem sempre que estar mudando de posição, né? Para não forçar a coluna. Exatamente, vamos em frente. Perfeito. Pois é isso, gente. Muito obrigada pela participação de todos, das pessoas que fizeram as perguntas, das pessoas que assistiram e das pessoas que irão assistir, porque eu acredito que eles vão colocar no YouTube, né? E vai ficar disponível a visualização. Alô, certo? Gente. Boa semana para todo mundo. Espero vê-lo em breve no Rio de Janeiro. Alô. Vamos sair. Um abraço. Tchau, um abraço. Tchau. Agora eu não sei qual é a hora que a gente sai.